Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E a partir de agora estamos juntos em mais um documentário. Daqui a pouco o dia termina de amanhecer. Já está clareando o dia. E o repórter Mamoeiro já está de pé. Estou chegando na casa de seu Manelzinho. Um homem guerreiro do sertão pernambucano. Já está acordado. Ele já está me esperando porque, mais uma vez, nós vamos mostrar aqui no canal o dia a dia de um homem sertanejo que vive aqui, no sertão nordestino brasileiro, cultivando a terra, plantando milho, feijão, mandioca. Desde 4 da manhã que eu estou acordado, para nós começar a programação. Bem-vindos ao sertão. Bom dia, seu Manelzinho. Bom dia. Bom dia, tudo. Vamos chegar? Tô chegando. Chega pra cá, porque a gente tá pra gente ir. Eita, que maravilha, gente. As luzes estão acesas ainda. E bem-vindos à simplicidade. Eu vou tomar um cafezinho agora, mas seu Manelzinho. Tô com as mãozinhas ocupadas, mas é assim mesmo. Deixa eu ver como é que abre aqui. Nozinho de corda. Hoje eu não trouxe auxiliar. Seu Manelzinho, acordou cedo? Acordei desde de cedo que eu tô madrugado, me acordei, a vira levantou, descascou, a gente vai arrumar macaxeira, tu no fogo. Ah, acorda cedo, né? Eu acordei 4 horas hoje, mas uma preguiça danada, porque é um friozinho danado. É, com essa friezazinha, o cabo é bom tá deitado, né? É. Vamos hoje o que é que nós vamos fazer tanto hoje, seu Manelzinho? Então, nós vamos subir lá pra Barriguda, vamos lá. Vamos quase ver, vamos até lá, né? Ver se você... A gente tá pra apanhar com as baixas ferromaduras pra levar pra... com as macaxeiras. Eita, coisa boa é a roça! É. A pessoa tá com roça. Oi, Tony. Sabe que hoje... Bom dia, Dona Zira! Tá tudo bem lá? Tá tudo em paz. Tu sabe que ontem amanheceu meio limpo, mas olha, essa noite já veio uma pancadinha de chuva e amanheceu bonito. Pode de uma hora para outra vir uma pancada de chuva correndo água. É verdade, sim. É, esse tempo. A gente vai para lá, vai filmar, ajeitar, apanhar um pouco de feijão e vem. Porque hoje
Hoje para apanhar feijão vai ser meio. Eu sei que tem que apanhar, vai ter que apanhar um feijão, Tom, e caça meio de tá para levar ar de sol, né? Que é para apanhar que tá dentro de casa ele frio. Assim feijão seco. Eu já puxei aqui um pouco para dentro, Certo, certo. Pois é, aí... Mas aí tu quer tomar com café tapioca ou feita de agora ou macaxeira, torrada? Pode ser uma tapioquinha com café. Eita, é bom demais. Eu só acordei, escovei os dentes e pisei pra cá. Vai dar certinho um cafezinho, viu, pá? Ajeita aí a tapioca. Mas tu vai levar o menos água, mas o café é bom. Não sei, né, Tony? É bom levar ao menos um litro d'água. É. Ô, seu Manuelzinho, e esse saco? Esse saco é pra colocar um feijão, macaxeira. Eita, que coisa boa! Que maravilha, que maravilha! Vamos chegar pra diante, Tony? Ô, seu Manuelzinho. É muito bom amanhecer o dia batendo esse papo tão legal com esse homem tão sertanejo do meu sertão pernambucano. Pois é, vamos chegar. E aí? Ah, já tem ruma de feijão aqui, tem né? Tem essa buquequinha aqui, tem essa aqui, tem aquela ali. Que eu tô apanhando, né? E será um dia assim, tirar um sol bom para ter no sol, para poder estar num lugar, porque para ter meio frio, não dá certo, não. Tem que dar um sol para controlar, né? Pois é, tem esse pouco aqui também. Ô, seu Manuelzinho, e ele não é fofo, não? Tom, tem umas baias que é de buia e é. Tem caroços, mas tem outras que é. Quando começou, era bem choque mesmo, era ruim. O rapaz está mesmo. Tá mais ou menos, né? Mas é esse, mano. Vai, então é Bastião. O Bastião, né? É, o Bastião. Eita, tá fazendo uma tapioquinha. Pode mostrar? Deixa eu mostrar aqui. Eita, que maravilha! A senhora vai para a roça hoje? Vai, Nato. Porque eu vou ficar em casa cuidando mais, porque eu estou também assim sentindo uma alergia desse dia, desse feijão. Aí eu não posso estar também andando assim nesse sol por causa do negócio da minha pele, né? Sim. Eita, vai mandar um alô hoje pro pessoal? Os parentes que estão distantes? É, estou mandando uma alô para o Antônio Marcos, o Mauro. O Mauro está em... Como é que diz? No Rio de Janeiro e o Antônio Marcos está na Bahia, trabalhando. Vai mandar dinheiro para mim me tratar por aí. Eita! Vai mandar para fazer um exame. Coisa boa ter filho, né? É benção de Deus, né? É. Aí, então, eu tô fazendo essa tapioca pra tu passar a margarina depois, eu tento. É bom demais a margarinazinha. Pois, dona Alzira, muito obrigado. Eu sou muito agradecido a vocês por nos receber. Por ter sempre ter esse carinho enorme por mim. E eu também tenho por vocês. Que Deus nos abençoe. Eu vou mais seu Manelzinho pra roça. Porque eu tô ansioso para ver a roça do seu Manelzinho. Ah, tá bom. Então, aí, quero dizer que um dia nós vai mesmo. Se Cida quiser vir, nós vai. Cida, vem. Ah, né? É. Assim, porque, mas é ruim porque lá em tua casa. Ah, ruim não, é bom. Aí, coloca a... Negócio aqui a margarina, tem café na garrafa, pode colocar. Aí, Tony, aí acontece... E eu já deixo pronta já a massa. Que é rapidinho, olha, com a salada de macaxeira que eu cozinhei agora. Eita! Já tem 2 horas, 2:20. Mas acordam cedo? Ah,
tá quietinha ainda. Depois eu vou comer a tapioca e vou comer mais dois pedacinhos da macaxeira. Não, pode comer. Aí pode ficar à vontade. Eu ganhei três, baixo, aí. Deixa eu ver aqui. Não, ele é assim, mas tem que aproveitar. Tem umas baixas. É, esse ano é em todo canto, tem, viu? Tem gente que diz que vai deixar botar o bicho para comer. Lá, é o só feijão, que diz que não serve e nem maroto, mas não tá apanhando, não. É só catar direitinho que dá certo. Mas aí a pessoa compra a né? E quem não quiser, né, Tom? E eu, pai, que eu sou acostumado nos tempos que havia os invernos controlados, a gente apanhava feijão misturado com tudo. Tinha que ficar no sol. Gostaria, aproveita lá como tu tá aqui. Eu não quero uma pessoa para ficar com... Não, ele está aqui. É verdade, eu vou tomar o café, daqui a pouco eu volto. Aí a gente catava, tirava dias e dias catando feijão podre no meio do... dos carros que dava certo para guardar. Nem podia colocar no aloco, enterrar na areia, nem botar em vaso. Porque ele misturado com podre estraga o sadinho, né? Se guardar junto, aí perde tudo, por completo. É verdade. Amém, Tony. Como a tapioca transora e como macaxeira. Eu tenho medo do galego, de tocando essas coisas que eu dou. No dia que ele saiu daqui, Tony, estava dando um neto tão grande que eu não vi nele no carro, ele mais bateu. Ah, o inseto atacou, mas você sabe que teve umas neves aí que ajudou a estragar a base do feijão, porque aquele inseto que dá no caroço, atingindo o caroço, tá certo. Mas aquele canivete que queimou mais foi a neve. Eu já tinha botado pra neve, eu saí um dia daqui e cheguei na base, eu tava tapado de neve. O cara daqui pra ali, pra estrada, o cabo não via, era escuro. Neve. Pois é, todo mundo vou tomar o café. Tomar café mais nós. Vou tomar o café e daqui a pouco eu volto de novo a gravar. Porque eu já não trouxe ajudante, o pessoal não puderam vir, mas daqui a pouco a gente volta para morrer para a roça. Então, eu coloco a macaxeira dentro da manteiga, da margarina. Amém. Encontrei Maria ali no caminho. E estava fazendo caminhada. Ela, Tony, ia soltar nós um ver. Aí eu disse, não, Tony, vem para a gente filmar. Você pode ir, que a gente vai subir com a azulvia. Certo. E ela sempre leva. Então, aqui o café está aqui na garrafa, coloca. Pronto, vou tomar o café agora. Pronto, já tomei café, já comi macaxeira, já comi tapioca. Agora estamos fortes para ir para a roça. Oi. Tchau. Tchau, vá com Deus. Deus te abençoe. Muito obrigado, viu? Tá bom, agora junta as ovelhas. Diz, Jesus, quando ela andava, que ele era o pastorzinho das ovelhas dele, ele saía na frente e elas saíam atrás dele. É. Agora, se fosse outra pessoa, Tony, que não era Jesus, elas não iam, não. Tá vendo? Saía se fosse mais ele. Pois é, nós somos as ovelhinhas de Jesus, né? É. Então, gente... A partir de agora, nós estamos em mais um novo programa aqui no canal Sertão Mamoeiro. Seu Manelzinho é um homem simples da roça. Vive lutando, criando suas ovelhinhas. Bem-vindos à simplicidade. Eu peço, por gentileza,
aperta o dedo, deixa aí o seu joinha, deixa um comentário. Para fortalecer o canal. E assista esse programa até o final. Agora o sol já se prepara para nascer nesse dia tão especial. É isso aí, pessoal. É com muita alegria e felicidade. Eu vou pegar uma vaca, ele vai barrer esse terreiro. É mesmo? Porque eu posso ver, eu aqui, sem poder fazer as coisas, não faz. Não, é, né? Eu vou barrer. Eita, olha, dona Alvira. Eu sou o Marco, o na Bahia. Vai escada limpar. O dia acaba de amanhecer, o sol já está clareando. E seu Manelzinho está aí soltando as suas ovelhinhas para ir para a roça. E a gente vai acompanhar ele aí. Para nós é uma honra. Isso é coisa que acontece todos os dias, gente. Todos os dias. São animais muito bons de se elaborar. E agora, nós vamos fazer uma caminhadinha. Vamos para a Barriguda. Vamos apanhar um feijãozinho. Macaxeira não, mandioca, que o povo por aí fala é mandioca. Aí nós comemos, aí vem, né, faz um café lá. É verdade. Né? Todo dia é essa luta, né? É, todo dia. Todo dia se forja uma. Ele chega que hora da roça, seu Manelzinho? Até disse que chega umas 12, outros dias 2 horas, outros dias 3 horas. É. Leva um lanche, né? Água, tocou a patonha. Pois nós vamos lá, tchau. Tchau, pai, vamos com Deus. Amém. Interessada na ração. É? Você acha bom criar umas ovelhinhas? É bom. Toda vida eu gostei de criar. Via gado. Eu criava porco. Mas aí o negócio de criatório de gado veio aí seco, a minha cuidada, tudo aí o pasto. Era difícil, nem para comprar, eu não encontrava. Para limpar, quem comprava vinha de carro, trazia vinha do Ceará.
descanso, o maior sacrifício. A luta era tirando mandacaru, sapecando mandacaru, chique-chique, o gado, a macambira. A gente era uma luta. Quando você sabe uma coisa, eu digo, eu vou. Aí acabei com o criatório, aí depois até as ovelhas. Aí elas viram na associação, aí fez um empréstimo aí para comprar umas ovelhas. Aí eu disse, rapaz, o jeito que tem eu tomar de conta para cuidar. Aí graças a Deus controlei de novo. Sempre aqui lá. Tinha uns carneiros para matar. Do ano passado para cá, foi matado mais de 20. Para comer a carne? Comer uma parte. Eu sempre vendo uma banda e fico com uma banda em casa. Até a hora que a gente mata. Vem um carro ali, ó. Ele não vende não, é tudo, é, deixa pra em casa, pra aqui. Olha! É! Opa! E aí, tudo bom? É isso aí, gente! O programa está no ar! É com muita alegria, é com satisfação. Elas vão ali devagarzinho, o motorista vai desviando dela. E essa é a vida simples e popular. Direto do sítio, Poço do Bezerro, Verdejante, Pernambuco. Esse programa vai estar passando na sua televisão na estreia de vídeo à noite, a partir das 7 da noite. Nós estamos no ar. É o resultado de um dia de trabalho. O homem que acordou 4 da manhã para estar aqui, mas seu Manelzinho, homem guerreiro do meu sertão pernambucano. Seu Manelzinho, que Deus te abençoe, seu Manelzinho, com saúde, felicidade, muitos anos de vida. Porque o senhor é um homem guerreiro, o senhor é o exemplo do nosso povo, da nossa gente. O homem que planta a macaxeira, o feijão de corda, o milho. E está sempre aí cultivando a terra e acordando cedo. Parabéns, seu Manoel. Graças a Deus, sempre, toda vida eu gostei da vida. Estou feliz quando estou nas roças. Dando uma cerca. Estocando a terra, quando chega a chuva, plantar, para que o prazer da gente é tirar o mantimento, tirar da roça, porque tudo tem vantagem, tem progresso. Vem da roça é abençoado. Graças a Deus. Aí eu criei. Então eu vou, conforme a pastagem, né, eu vou controlando. Criatório, o cara cria pouco, porque cuida melhor. Não adianta criar bastante, porque não dá certo. As criações aí, na hora que precisa de uma, tá no jeito. Cara, tem bota na roça. Seu Manoelzinho, daqui pra Barriguda, lá pra sua roça, dá quantos quilômetros mais ou menos? 6 quilômetros? É. Pois é, daqui a pouquinho nós estamos lá, gente, e a gente vai dar uma pausada aqui, porque vai ficar muito longa a programação, mas daqui a pouco nós já vamos estar na roça, colhendo o feijãozinho verde. Seu Manoelzinho, o sol nasceu ali, nasceu bonito entre as nuvens, né, seu Manoel? É, nasceu. Deus é maravilhoso. É.
Seu Menezinho. Não, pega não, pega não. Eu pego assim, porque é o bicho. É verdade. É só acaba se abaixar, né? É. Ah, pois é. Então, gente, deixa o joinha aqui, o programa está no ar. Ah, gente, essa estrada aqui, ó, vai para o Mamoeiro, gente. Daqui a Mamoeiro, 9 quilômetros lá para minha casa. E vamos que vamos, porque aqui é o caminho que dá acesso à Barriguda, a velha Barriguda. E o Mamoeiro ali mais perto é ali, aquele trecho ali de vocês. Lá para frente ainda é mais longe. Ô, Tonho, passar lá no... Lá perto dos Grossos da... 4 quilômetros. Uns 4 quilômetros, mais ou menos. De lá, né? É. E daqui para lá é... É quase 2 léguas, né? Daqui lá para a pista. É, mais ou menos isso. 2 léguas. É. 12 quilômetros. É. É, eu já sei. E assim vai. Elas entram nas varedas. Seu Manelzinho vai tangendo, vai pastoreando. Opa, gente boa! Eu continuo falando no acidente que teve do lado da estrada. Eu vi. Luan chegou. A jornada é pesada. Eu já adiantei um pouco aqui na frente pra gente poder ver esse andamento, né? A luta diária. E aqui os amigos, eles se encontram nas estradas, ficam batendo papo. Ali quem vem, ó. Seu Zé Alexandre, o avô de Jefferson, o pai do Cícero. Aqui, não sobe da porta agora pro morto. Aqui é um burro de primeira que não tem aparelho não, viu? Ele chama um burro desse ali, cara. Aí, pera aí, galera. O animal não se assusta não, seu Zé? Oi? Não se assusta não? Não, não assusta nada. Pronto, pois... Viu? Sim. Pode pegar na orelha no pé. Olha. Tá certo. Seu Zé. Que é um burro. Como é que tá as coisas, seu Zé Alexandre? Eu só não tô melhor porque eu não tô bem sadio. Tô com uma dor na coluna. E inflamorrinho, mas eu estou mais melhor, um pouquinho hoje. Mas aí o feijão da roça, meu filho, o feijão, aquele bicudo deu foi para acabar mesmo, viu? Foi. Foi aquele bicudo, deu para acabar, e não tem veneno que dê jeito. Mas aí a gente está tirando um pouquinho só, sabe? Mas aí, todo dia eu vou para lá. Pois é, manézinho, o negócio é esse. Como tem que ter cuidado. Ah, pois é, e aí, o negócio é esse, eu estou lutando para lá e para cá, não estou sozinho não, a mulher também não está. Mas eu sempre estou remando, uma hora eu vou na mata, outra hora eu vou no burro. Porque no burro não gasta mais pouco, né? Não gasta gasolina. Seu Zé, o senhor fez 2 safras de feijão esse ano? Foi 2, ainda estou nas 3, eu tenho feijão dentro do outro, deixa mais assim, copando já. Se chover, eu vou tirar. Eita, como é que tá os meninos? O Jefferson, tá bem? É, tá bom. Graças a Deus, eles estão fazendo a casa, a cozinha dele lá. Certo. É, se Deus quiser. O Cício, tá bom? Hã? Cício, seu filho, tá bom? Cício, ele só tá lá. Parou o bebê? Hã? Parou de beber? É o quê? Ele tá perguntando se parou de beber. Parou não, só quando morrer. É, eu vou lhe dar. Ô, rapaz, meu Deus, ele tá um tão trabalhador, entrou numa vida daquela. Ele não é bom da cabeça não, ele tem problema na cabeça. Tem, né? Tem. Ele já foi internado no hospital de Serra já umas 10 vezes ou mais. Ô, rapaz. Ele só não tá aposentado por causa das mãos dele que tinha cara. Aí o doutor disse que ele trabalhava aí. Mas ele deu problema também na cabeça. É. E as casinhas tão boas? As casinhas tão boas, de primeira. Aí já tem que estar fazendo a cozinha dele lá. Certo, certo. É, fazendo devagarzinho, né? Sozinho mesmo.
E aí, aí bastante. E sua esposa, como é que tá? Minha esposa, ela só vai mais doente. A doença melhora um pouquinho, depois piora e assim vai tirando. A idade já está avançada e ela tem muito problema, né? É. E eu, o feijão na roça, se eu puder catar, porque eu estou doente também, botei um neto para ir catar, mas ele é moricheiro. E aí, ontem, e aí eu vou deixar. Na hora que eu melhorar, eu vou pôr um pouquinho. Porque também eu não posso sair de casa, mas a mãe dele, né? Uhum. É assim por diante. De jeito, né? Eu posso ir uma hora lá em sua roça para nós bater um papo? Pode ir na hora que você me avisa que eu vou esperar você, viu? É mesmo? É. Que coisa boa, seu Zé Alexandre. É, eu vou esperar você lá, viu? Ei, o senhor sempre encontra seu Manelzinho aqui no caminho da roça? Ai, vem enquanto, né, Manelzinho? É quase todo dia que eu venho por aqui, eu encontro ele. Manelzinho, pra mim, é uma gente boa demais, viu? Nós estamos quase todos de uma idade, né, Manelzinho? É, eu sou de setembro de 44, dia 15 de setembro de 44. Sou de 44, no dia 20 de quando? No dia 27 de 44, eu nasci. Sou mais velho que eu, 19 anos. De 44? De 44, é. E você nasceu? Eu sou do primeiro de setembro. Não, eu sou mais velho, né? Eu sou do primeiro de setembro de 44. É do mesmo ano? É, mas não. É 19 dias de diferença. É. Quando o Manelzinho nasceu, eu já estava comendo papa já. Não foi, Manelzinho? Foi, não é. Agora eu vou dizer uma coisa. Eu conheço essa família há muitos anos. Dentro do final da rua que era vivo, que eu conheço ele. Esse povo não tem um marido empregado, não. Tudo são umas pessoas boas. É, tem que ser uma pessoa boa, esse povo. Que coisa boa. E nesse momento, seu Manelzinho abrindo aqui a cerca, para poder as ovelhinhas entrar. Seu Zé Alexandre está ali também. É nosso amigo, é nosso parceiro. Esse programa foi criado já para mostrar o dia a dia na roça. O dia a dia no sertão nordestino, para o pessoal saber que o povo aqui gosta também de trabalhar, de criar uma ovelhinha, a simplicidade do nosso povo. Elas agora vão comer um capim. Plantou macaxeira, Zé Alexandre? Até não, Manelzinho, lá não dá não, lá só dá se tivesse água para voar. Lá se tivesse água para goar, dava. Olha, esse burro não tem medo não, ué. Tá vendo? Eita, que burro bom, seu Zé. Ele é muito bom, famoso. Quem trabalha com ele é Branca Aranterra. Branca? Ela limpando roça. Mas, ela trabalha com ele é muito manso, esse burro. Aí ela tá, eu fui limpar a roça, eu não pude. A Jefinha trabalhou um pedaço, ela trabalhou outro. Ela no... com arado limpando o feijão nele. Aí ela foi merendar, deixou o burro no meio da roça, ele não saiu do cano, ele não pegou uma barra de feijão. Faz tempo que o senhor possui esse burro? Hã? Faz tempo que o senhor possui ele? Eu já está com uns... já está com uns 5 anos que eu ponho ele, vendo, ponho de novo, vendo, ponho de novo. Eu agora fiz uma premessa. Nossa, essa parte é por morte, ou eu ou ele. Pois é, aí eu não volto mais fora não, que eu preciso de um animal desse. E eu sofri muito sem um animal. Porque para botar gente para trabalhar na roça não compensa não. E aí, ele tomba uma tarefa de terra, ele nem tomba. A gente tomba com ele um pedacinho, que eu não posso plantar mais muita roça, né? E para limpar, ele é o dono da limpa. Ele trabalha por 10 pessoas no dia. Trabalha por 10 pessoas, não é não, Manelzinho? E aqui serve para mim, serve para Manelzinho, a hora que ele precisar. Esse ano ele precisou e eu não tinha, mas agora eu tenho. Aí você tem quando fosse, Deus me dê vida e saúde, quando eu plantar o feijão. Pois é, se eu não puder, eu mando Jefim. Eu mando riscar. Pois é. Eu Zé lá. É muito famoso esse burro e novinho, bem novinho e bom, bom mesmo. E eu não boto ele fora não. Ah, pois é. Seu Zé, mas... agora eu vou na barriguda. Eu vou lá, botar uma aguinha lá para os outros bichos
quando for mais tarde, eu volto de novo. O senhor passou em quantos animais acavalados? Rapaz, eu tinha muito, mas agora eu só tenho o burro e uma jumenta e um jumento. Eu já botei fora os outros. Já. Eu já vendi, porque eu não sei, o terreno lá é ali, é do irmão do Dr. Marconi. Eu não sei quando aquilo vai precisar, aí eu já estou imunizando os animais, porque na hora que ele precisar, eu não tô, eu não fico apertado. Né, eu acho boa a pessoa que tem essa opinião. Não é, Manézinho? Eu estou lá no terreno, mas o terreno é a lei. A hora que aí, o dono quiser, tá... Na hora que ele precisar, eu... Não tem mastigado, né? Pois é. Na hora que ele precisar, mas meu burro não vende. Eu vejo ele por a rua, por qualquer canto, mas não vende não. Eu trago ele pra casa, pra rua, né? É. A cantar o fim, eu vou na casa, mas dele, viu? É esperto mais do que nós, velho. Eu pensei que Antônio Rufino estava dormindo na hora dela. Homem que dorme demais não vence na vida, não. É mesmo, é. Não vence, não. Aí é mesmo, é. Tem que acordar cedo. É. Agora Antônio Rufino tem um irmão que a gente, eu gosto dele demais. É. É, eu conheço ele. É um que vem aí pra rua. Gosta de é o Lula. É. Ih, mas eu considero ele demais. Ele muito também. Obrigado, muito obrigado. É, meu irmão é um grande homem. É. E aí, Antônio, aí tu daqui vai pra outros cantos longe, não? Vamos pôr feijão na roça do seu Manézinho. Yeah. É? Ah! Vamos lá pra nós. Ô, Manézinho, seu feijão deu aquele inseto? Deu. Eu tô apanhando. Lá na minha roça tem feijão maduro, só não é muito limpo, né? Ô, aí quando você quiser ir, você liga pra Dora me avisa, ou liga pra banca, eles me avisam. Tu tem o nome lá de casa? Tem. Aí tu liga lá pra casa. Seu Zé, que dia o senhor tá na roça? Todo dia cedo eu tô na roça. É verdade. Aí você vai. Agora não deixa pra ir muito longe, não. Vai ser essa semana. Tem que pegar uma dor, né? É. Dinheiro, olha. É. Na minha roça, esses dias até que tinha bastante. Agora já tá ficando mais vazio, mais. E se Deus me ajudar e chover, o outro feijão ainda vai dar uma baiada ainda. Como é que ele tá? Tá florando já? Não, o outro tá desse tamanho assim, copando, é novinho. É novo. Que eu plantei dentro do outro. Mas aí faz três safras. Só não tá bom mesmo por causa do inseto que deu. Ô, Zé Alexandre, você não viu falar que esse morreu na lagoa, é conhecido aí não da gente. Mas é gente conhecida aí mesmo. É mesmo, é. Aí eu minha idade tá pronto. Nós temos 78 anos, né, Manézinho? É, eu estou nos 78, completei no dia 15 de setembro. Quando foi em setembro, dia 15, se Deus ajudar, que eu for vivo, eu completo 79, entro para 80. Agora, Manézinho, no dia 15 de setembro vai completar 79. É. E eu também. Pois e eu é. No dia primeiro, completo 79. Pois é, nossa idade é encostada no... A diferença é 19 dias de um para outro. É. É. Quando a Manézinho nasceu, eu já estava comendo papa. Que o primeiro povo dava papa, era com o dedo assim, enrolando, né? Lembra? É. Era com o dedo? Era com o dedo, né? Era. Botava assim, botava na boca do... Aí, né, Manézinho? E essa papa era de quê? Era papa de goma, às vezes de araruta. Era. Era de araruta. O que é araruta? Araruta é uma massa que tem uma... É um negócio, uma ave que tem, que chama araruta, que tinha, não sei se ainda, acho que ainda tem. Tinha nesses matos daqui? Nessa mesma massa que vem naquelas caixonas grandes. Sim, sim, maisena. É maisena, aí, maisena. Mas tem araruta. Araruta chama, é uma planta que ela dá... Ela tem uma batata e ele faz a massa dela, chama araruta. De primeira, agora eu não vim falar mais não. É de primeira no tempo do povo mais velho, né? Fazia papa mesmo. Essa, não era, Manézinho? Araruta. E agora é a maçã. É do tempo da brilhantina também? Hã? É do tempo da brilhantina de passar no cabelo, né? É, muito bem, da brilhantina de passar no cabelo. A brilhantina. Aí de primeira tinha o jaú. O jaú, não era, Manézinho? É. Era aquele perfume. Era. Que de longe o camada sentia o cheiro. Era. Não era, mano? Era. Era o... Que passarinho é esse que tá cantando ali, ó? Aquele faz, ó. Eu não tô ouvindo, não. Ah, o seu Manézinho escutou? Um que tá... Passarinho?
Ele vai cantar de novo, daqui a pouco. Sabia, as, não? As sariemas estão cantando também. Longe. É, as sariemas também. É. Sabia, eu não estou escutando não, estou com a Ele canta já. Seu Anezinho tem ouça boa, né? Vamos lá, ele canta já. Olha lá. Pode ser a sabiá, né? Eu achando parecido, é com o canto da cor do nis. É a cor do nis mesmo, pelo jeito. Cor do nis. Ela faz. Eu não estou ouvindo, não. Como? Cor do nis. Como é que ela faz? É. É, a cor do nis. Eita, que coisa boa. Pois é, a gente lembrou um pouco aqui do velho tempo, do tempo da Papa, do tempo antigo. Seus Alexandre. Eu sou do tempo da palmatória. É? É. Vamos explicar para as crianças e para os jovens. A palmatória era assim, era mais professor. Professor era tarasco. O camada tinha que aprender mesmo. Aí eu era pequenininho assim, meu pai botou eu na escola. Mas eu era meio impossível, aí eu fiz uma traquinagem. Eu fazia uma estaquinagem bolindo com os outros, aí o professor queria bater com a palmatória, eu corri. Aí meu pai disse, você agora vai pra roça. E eu não aprendi a ler por causa disso. A palmatória é um pedaço de pau, né? Hã? É um pedaço de madeira. Era pedaço de madeira desse tamanho. Aí tinha deles que botaram, era o caroço de meio, de baixo. E batia. Quer dizer, de primeiro, os caras não eram, mané? Era. Caroço de meio, e batia. Professor tava passear ajoelhado com os caroços de milho para dar passear ajoelhado. Mas agora não, agora se fizer o professor vai preso. Vai. E agora vai ter, sabe o quê? Eu assisti no jornal essa noite. Proteção pro idoso ou pro deficiente. Ninguém pode agredir. Ninguém pode agredir o deficioso, o gnenose e o deficiente. É. Ninguém pode. Pronto, a mesma Maria da Penha. Nós temos o mesmo vigor. Ninguém pode agredir. Ninguém mesmo. E a polícia tem que estar atento a se ouvir falar, por modo de proteger. Ó, o senhor fica pegado na corda que o animal, ele pode ser manso que for. Manezinho, manezinho. Toma um espanto. Eu confio nele, porque ele é manso mesmo. Mas não pode confiar, não. Por manso que seja, o cara não pode dar muita confiança, não. Porque o bicho meter dos pés e a madeira deita. E como era? Vai voltar a buscar a moto, é? Vou pegar a moto ali. Vai pegar a moto. Mas eu dizendo que você é madeira mesmo. É? Você é madeira mesmo. Espécie que é medonha. Aí você fez a. Você, homem, foi a coisa melhor que você já fez, foi fazer as casas para que. Ajeitar as casas para aqueles meninos, viu? Foi. Eles estão felizes. Foi, ali. Só que, olha, aquele xixinho, ele tem problema de cabeça. Eu percebi. Ele é doente da cabeça. Porque se ele não estivesse doente, ele não fazia o que ele está fazendo. Bebendo direto e morrendo, e chorando e gritando. Ele passa ali em casa, os cachorros latindo, e ele sai urrando. É. Arremedando os cachorros. Urrando. Ele é doente da cabeça. E será que não tinha tratamento? Leva ele para um psiquiatra? Eu acho que na Serra Talhada, ele já esteve internado lá. Mas aí eu não sei, eu nunca mais internei meu menino. E a Maria, como é que tá? A Maria tá Maria bem? Maria tá mais ou menos, paciente, daquele jeito, aguenta. Ela fica caladinha. Ela é paciente. Tem pra jeito a ele. Ela sofre, né, rapaz? Sofre muito. E a gente sofre também. Eu sei. Sofre. A gente quando ele chega lá em casa daquele jeito, eu nunca vi um filho meu naquela situação. E eu não sei o que é que eu vou fazer, não, para caçar o meio para internar ele. E ele pedindo um documento daquele tempo do hospital. Ele parece que ele está. Parece que entra na cabeça, ele tem vontade de ficar bom, mas parece que tem uma coisa que chama. Quando eu cheguei ali, que eu vi ele naquela casinha de taipa, com as portas arrebentadas. A casa bem fraquinha e eu falei que ia fazer a casa, né? Pedi no canal e consegui para fazer a casa dele. Conseguiu. Teve gente que disse, não faça não, rapaz, ele só presta para beber cachaça e bagunçar. É. Então, mas a gente não pode olhar essas coisas, porque não, ele é ser humano. É, mano. A Maria é uma mulher sofredora. Sofredora, então, gente boa. Seu Zé, é porque eu não vou por cabeça dos outros. Se eu fosse por cabeça de fulano e cicano, eu não tinha feito nada, não tinha feito nem o primeiro vídeo. Certo. Mas eu...
Deus tocou no meu coração. Foi mesmo. E eu fui lá, fiz o primeiro vídeo. E depois fez a... E Deus abençoou, Deus abriu as portas de uma maneira especial, que não foi feita só a dele, mas também foi feita a do Jefferson e da Branca. Foi. Graças a Deus. Quem quiser... Estou muito feliz. Quem quiser dizer que a gente é besta, que dizer piada, que nem eu levei muita piada... Levou Eu entrego nas mãos de Deus. Na mão de Deus. Deus é quem sabe. É verdade. Fazer as coisas. Mas eu quero dizer uma coisa para os senhores... Nós temos muitos amigos, nós temos parceiros, nós temos pessoas que assistem o canal, seu Manuelzinho, que se eu sofrer, eles sofrem junto com a gente. Se eu estiver bem, eles estão bem também. É. Pessoas amigas, é. Que sem eu estar fazendo aquele pedido brusco. Tem gente que ficou com vontade de doar e não teve o contato da gente. Não teve como falar com a gente, entendeu? É. Tem gente que ficou, eu quero o Pix, eu quero ajudar. E a gente nunca mandou. Agora sim, só está bebendo porque ele é doente da cabeça. É, mas é assim mesmo. Eu digo, senhor, nós estamos nessa missão, nós estamos nessa luta. E eu quero dizer que eu arrumei uma família, eu gosto do Cício. Ele com os problemas dele, mas eu tenho... Ele não faz mal a ninguém. Se eu puder ajudar, eu ajudo, tá certo? E que Deus abençoe o senhor e sua família. Esse programa vai estar sempre no ar. Esse programa vai estar sempre fazendo bem. Em nome de Jesus. Eu queria que Deus ajudasse, que aparecesse um jeito para tratar dele, internar ele num canto, para tratar dele, que ele está precisando. E se ele não se tratar, ele vai morrer, não vai durar muito. Morre naquela situação. Vai muito. Eu vejo a parte que ele passa, já. É. Ele, olha, quando ele tem. Ele qualquer pouquinho de cachaça, ele já fica descontrolado. Fica, e aí ele não aguenta. Eu disse, meu filho. Aí, até mesmo quando nós estávamos construindo, ele chegava lá e às vezes eu estava gravando e ele chegava, né? Atrapalhava a gravação. Naquele dia eu não gravava mais, eu parava o vídeo. Só que eu não falei no canal, não era, né? Mas teve. Quando estava enchendo os alicerces. E eu tinha dito a ele, nós tínhamos feito um acordo para ele não beber, né, durante a construção, mas não teve jeito. Aí ele chegou, eu digo, eita, rapaz, eu digo, meu amigo, eu estou gravando aqui, e ele falava tanta coisa. Aí eu tive que parar a gravação para deixar para gravar no outro dia. E isso os inscritos não sabem, mas eu sofri muito também. Todo mundo sofreu junto. Mas graças a Deus a casa está feita, ele está morando na casa, né? Pois é, seu Zé Alexandre, muito obrigado para o senhor parar para nós conversar. Foi uma honra. Eu paro tanto que você quiser. Muito obrigado. E que Deus te abençoe, meu irmão. Pois é, e você também. E você, na hora que quiser, me avise. Agora não deixe, pai, depois que o Zandu se acabar, não. Tá, o Zandu está amadurecendo. Só que ele não está. Uma da chuva que faltou, ele está perdendo uma parte da carga. Mas tem bastante andu lá. Se você for aí, cata uns anduzinhos para comer. Você tá bom. Gosta? Gosto, viu? Maria. E ainda tem feijão maduro também. Pois eu vou lá. Muito obrigado. Outro dia. Outro dia. Vai com Deus, meu irmão. Um abraço. Homem guerreiro do meu sertão pernambucano. É um homem muito trabalhador. Esses homens mais antigos são mais fortes. São mais fortes, com certeza. Eu digo porque esse homem já vai plantando três roças só esse ano. Eita, que maravilha! E as ovelhinhas estão ali do pasto, estão, do capim? Estão aí. Que hora vem buscar ela? Tonha, é de tarde. Sempre deu de 2h30 para 3h. Tem dia que vem mais tarde, talvez estou empaiado. Ontem mesmo mandei Tiago vir buscar, porque eu cheguei da barriga já de tarde. Aí mandei Tiago vir buscar ela. Seu Manoelzinho. Ó, tá vendo ela cantando? Nessa daí não, é outro que canta. Pit, pit, pit. Parou. Parou. É a Cordunis, é quem... Agora nós vamos para a Roça do Feijão, né? É, lá para a Roça do Feijão. Vamos lá, pessoal, agora apanhar feijão com seu Manuelzinho. Eita, que maravilha. Nós vamos seguir aqui, vamos para a Velha Barriguda. Vamos. Eita, Paulo Cabeleireiro, um abraço, Paulo Cabeleireiro, poeta de Verdejante. Antônio Nunes, um abraço, meu irmão. E vamos seguindo em frente. Thank you.
aqui, Tony, é mais fácil. Seu Manelzinho. Passa aí. Sim, esses bichos que estão cantando aí, seu Manelzinho. Cuidado, enganchou na bolsa. Pode se abaixar bem. Seu Manelzinho. Elas sempre estão cantando aí, essas bichas? Sempre elas cantam e cantam lá perto de casa. Tem dias que elas estão cantando. Obrigado. Vamos pegar um feijãozinho, é? É. Quer levar um pouco de macaxeira? Não, se eu plantar sua macaxeirinha com trabalho. Não, não quero trabalho, não, mãe. Macaxeira que a gente arranca só pela pessoa. A roça de feijão do seu Manelzinho, como é bonita. Até um cara, Tony, ele puja mal e ó, se ele chegar e me pedir um pé de macaxeira ou dois, eu dou. Pedirá as pessoas de bem, né? Que macaxeira é essa, seu Manoel? Água morta. O senhor não falta com macaxeira, né? É, aí é de Mariana, essa daqui. Mariana, seu filho. É. E ele trabalha na cerâmica lá em Adevan. Um abraço para o pessoal da cerâmica Eluja. Alô, Adevan, um abraço. Toda a sua família. Nilo de Cissarafim, aquele abraço. Vamos fazer o que agora, seu Manoel? Vamos apanhar feijão, arrancar um pouco de macaxeira. Ô Tonho, vamos ali para eu mostrar a macaxeira, aquela... Ô Tonho, aquela maniva que eu trouxe de lá, da roça dele, é macaxeira ou é mandioca? Da roça de Lola? Sim. É macaxeira, né, seu Manoel? Amargou um pouco, eu digo, eu vou saber de Tom e vou saber dele, porque... Quando a fé foi um engano, hein? Foi mandioca e nós pensando que era... Aí eu mesmo não cozinhei dela ainda não, olha essa regadeira. Quando a fé é mandioca, hein? Aqui é macaxeira preta. Gente, é inacreditável o trabalho desse homem. Esse homem planta muita roça. Seu Anelzinho. É duro, tem que cavar o pé. Ele não para, gente, ele não para. É feijão, é milho. É... A roça dele é bem zeladinha, gente. A gente não vê nem mato quase. Tá molhado, o caba puxa até que vem, mas do jeito que tá, dá uma acabada. Macaxeira que eu plantei no mês de junho, eu estou achando mais vantagem na raiz dela. Agora, Tom, esse ano, do ano passado para cá, com a situada, ela não pôde vantejar mais, porque por aqui mesmo, você sabe, mês de janeiro, a chuva foi pouca e fevereiro foi mais fraca ainda. Aí aqui, no ano desse eu plantei uma macaxeira aqui mês de junho. Foi um carrego que era uma beleza.
foi chuva, controlou bem, dava prazer, se arrancava, admirava. Fraca, esperto, tá fraco. Aqui eu levo, se não serve pra comer, serve a ração pra zumbir, ó. Vou arrancar ele na frente. Tem pé aqui que até que tá num jeito, mas tem uns pé que é meio pouco carro. Maniba ruim, aí chuva pouca, aí foi fraco. Agora seu Manelzinho, ótimo. Achou um pé de macaxeira bacana. Seu Manelzinho, é macaxeira ou é mandioca isso aí? Bom, é dessa aqui que eu curti lá, ó, ó. Essa semente veio do mamoeiro? Foi, da que teu irmão me deu. A maniba dá prazer, o carrinho, ó. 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 Parece ser macaxeira branca. Ó. Ó. Ó, pra todo lado você cava, ó. Carreguinha. Ah, não é macaxeira não. O que é que o senhor acha? Não sei não. O menino escondiou, disse que amargo. Aí eu fiquei cismado de arrancar para cozinhar mais. É bom para fazer beiju, né? É, e para ração, que rende. Aqui tem carrego, tem. É. De macaxeira aqui, ó. Aí é assim, ó. Ó. Ó, ó, ó. Esse é o quê? É macaxeira? É, daqui Lula me deu, teu irmão me deu. Uns pezão grande que tem lá. Dela um pouco ali embaixo, com a nova tem ali. Para fazer a filha dela, que nunca teve demais. E essa? Água morna. Água morna, ah! É bom que abaixa botar no fogo, quando a água estiver morna já está cozinhada. É, pertinho, é ferver um pouco. E arrancar quando a terra estava molhada. Aqui então, é bom com a enxada, né? Faz que nem aquele cabo faz. Tava em volta e puxa. O senhor não tem uma enxada fácil aí, não? Tem não. Sempre eu gostei de enxada aí, mas aquele tinha aí, eu levei pra casa.
2 raiz. Pode puxar aqui? Puxa, padre. Olha aí. Dourou umas pontinhas ainda, né? Dourou. A feira, a saída dela foi boa, mas as chuvas foram poucas, a raiz. A vontade da macaxeira é você plantar ela. Nesse fim do inverno, aí a entrada, assim, chegar o mês de janeiro, dá uma enxurrada boa, fevereiro, março, aí ela tem um carrego. Carrego no jeito que é pra cima. Aqui é o seguinte, a pessoa vem na roça de um amigo e o prazer do amigo é que você leve alguma coisa. Um feijão verde, uma abóbora, um jirimum, o que tiver na safra, uma melancia. Hoje, seu Manézinho fez questão que eu levasse para casa algumas bases de feijão e alguma macaxeira também. Seu Manel, essa macaxeira já tá boa, já dá um cozinhado bom, viu? Não. Vamos esbarrar. Vamos arrancar mais esse pé. Eita, seu Manelzinho. Olha, seu Manelzinho. Tá completando um ano essa macaxeira. Enquanto nós estamos aqui na roça ouvindo o canto do grilinho, batendo esse papo legal. Eu queria fazer uma perguntinha pro senhor. Posso perguntar? Pode. Quando o senhor se deita assim, à boca da noite, o senhor pega no sono logo ou fica pensando um pouco na sua trabalhada? Sonho. Tem dia que eu demoro um pouco, outros dias eu durmo logo. O senhor sonha... O seu sonho, assim, é o quê quando o senhor sonha? Fazendo alguma coisa? Sonho, eu vejo nas lutas, nos movimentos de trabalho. Sonho, assim, nas pessoas. As pessoas que... Que já se foram? Já se foi. O senhor sente saudade? Sente, a gente... E as pessoas estão em que morrem, e o caba não esquece, não. E... Hoje... O senhor sente saudade de quem, assim, um exemplo... Fosse para mandar um alô, assim, uma pessoa que o senhor está com saudade dele ou dela, o senhor mandaria para quem? Gente, eu sinto saudade, hoje em dia não,
Mas, em primeiro lugar, do pai e da mãe, né? Que existiu e não existe mais, já faleceu. E tem umas pessoas também que a gente sente saudade, que não é família e a gente já morreu e a gente tem saudade. Gente boa, né? Gente boa, tem um bocado, é muito. E tem uns que a gente... Outros viajaram, estão trabalhando fora, né? Estão trabalhando fora. E o senhor com essa idade, a memória é boa, rapaz. A gente fica assim, meditando, né? Eu bebi água, o senhor não bebeu água ainda, né, seu Manuel? Eu sei não. É, mas é bom beber água sem sede, seu Manuel, viu? Sabe por quê? Quando a gente fica idoso, a gente não sente muita sede não, viu? Tem que beber água mesmo sem sentir sede, que é bom pra urina, viu? É bom pro corpo inteiro. É, isso aí é verdade. Eu já bebi água hoje 3 vezes, viu? Pra o senhor ver como é, né? Então, a gente tem que beber água um pouquinho, mesmo sem sede, viu? Aquele que passou lá cedo, quando a gente estava lá, era filho de Alfredo Domingos. Era, eu não filmei ele, porque ele não gosta de ser filmado, mas era o Dionon, de Alfredo Domingos. Filma ele, pai, filma ele, vai. Não, ele não gosta não. Por quê? É. Bom, e aquele filho de Alfredo Domingos, um altão, careca, que anda, ele gostava de 20 pés para a rua, ele melhorou, porque ele estava doente. Rapaz, ele está mais melhor, mas quase morre, é o Flávio. Flávio Alfredo, é primo de pai, né? É, primeiro. Pois é, meu irmão. Seu Manuel, muito obrigado por aceitar a gente aqui na sua roça, tá bom? Tá bom, toda hora as portas estão abertas. Muito obrigado. Então, gente, isso que nós estamos mostrando aqui é o dia a dia. Seu Manelzinho faz isso aqui sozinho, né, seu Manuel? É. Isso aqui é um trabalho que ele faz sozinho, é por isso que eu estou mostrando uma outra. Quebrou bem aqui. Eu estou mostrando por quê? Porque... esse documentário é documentando a vida de um homem da roça, um homem guerreiro. E que as câmaras do Sertão Mamoeiro, estando aqui ou não, ele está todo dia fazendo esse trabalho. Então, é por isso que a gente está aqui para filmar. Não podemos tirar o natural. Se eu viesse para ajudar, a gente nem ia nem filmar. Ajudar é uma coisa e mostrar o que acontece, o que ele faz no seu dia a dia é outra coisa. Então, é, espero que os inscritos e os amigos entendam que eu não estou aqui para ajudar seu Manelzinho. No dia que eu vim ajudar ele, eu não vou trazer nem câmera para filmar, né? A gente vai fazer um almoço na roça, tal, tal. Mas aqui eu vim hoje para fazer um acompanhamento, para ver no programa, para passar na televisão, que ele amanhece o dia... e a sua esposa faz um delicioso café, e que ele traz as ovelhas para a roça, e que ele vem catar feijão, e que ele vem arrancar macaxeira. É isso aí. Deus abençoe a cada um de vocês que estão nos assistindo, e que o canal trabalha bastante. Cada uma programação dessa aqui é um dia de serviço. Desde cedo que eu estou trabalhando, desde 4 horas, e a gente às vezes... o programa vai pro ar 7 da noite, 7:30, com muita dificuldade a gente vai fazer isso. Rapaz do Cabo Neto, em desastre lá na vida boa, o Cabo tem que lutar para... Vida boa é a do vizinho, né, seu irmão? É. Ah, pois é, Tony, aí bota essa raiz aí no saco aí para... Tá certo, eu vou botar agora. Obrigado, viu, seu Manuel? Muito obrigado. De nada. Seu Manuelzinho, e agora nós vamos fazer o que, seu Manuel? Acompanhar o mato. Será que nós achamos? Eu vou também catar umas bajinhas mais o senhor, viu? Qualquer coisa nós para aqui a gravação e nós canta, depois nós segue em frente. Deixa eu ver aqui.
catando feijão aqui, mas seu Manezinho. Olha aí, eu achei, ó. Uma. Outra. Olha, seu Manel. Eita coisa boa. Sim, aí o senhor está fazendo tratamento lá da... Sonho, é para ir lá no médico, mas não vê ainda a decisão para ir. Estou esperando, estou tomando os remédios que ele está aqui. O senhor teve muito doente, né? Rapaz, eu tive... Pode esconder doença não, viu? O senhor sentiu problema na urina, né? É. Lili tá tomando as providências, né? Um abraço para nossa amiga Lília, sobrinha do seu Manelzinho. Ela é enfermeira, ela cuida de idosos e ela veio na casa da tia Mariquinha. Ela foi lá visitar a tia Mariquinha, viu? A Lília, sua sobrinha. Ela viu ela, Mariquinha, viu ela. É, porque se caso a tia Mariquinha for para Recife, ela vai de acompanhante. Ela já é experiente, é enfermeira profissional. Ela é experiente e sabe, né? Cuidar, né? É, eu já contratei Lília para isso, mas estamos aí tentando ver se tem Mariquinha vai aceitar, né? É. Mas estamos, já tem que fazer o tratamento, mas ela não gosta de ir para o hospital. Tem Mariquinha não gosta de nem de sair de casa, viu? Já seu pai não tem jeito, né? Não, pai é disposto para negócio de sair de casa e se precisar ir no médico, ele vai. Sua mãe. Mãe também. É bom, tô querendo pegar essas duas barras, mas tem um vigilante aqui que ele não tá. Olha, saiu, é o marimbondo. Agora eu pego. Pronto. Você já catou feijão na roça? Você sente saudade? Ah, a Márcia Carvalho disse que os pais dela plantavam feijão, milho. Lá na Bahia. Ah, José Maria disse que o sogro dele, seu Antônio, plantava muito milho lá na Bahia. Qual é a cidade mesmo, Zé Maria, que seu sogro plantava o milho? Ah, tirava 300 sacos de milho, meu amigo. Ih, rapaz, muito trabalho, hein? Criava bode, carneiro. O pai da Maria José. Quem é que está lembrando da roça aí? Deixa um comentário. Esse programa é nosso, é de vocês. Esse programa é do povo. É o programa do povo. Que gosta das coisas boas de estar na roça. Estou mentindo? Está falando a verdade. Obrigado, seu Manelzinho. Ontem seu Pedro Jacó estava lá em casa, mas nós. Aí o. Ele tem. Ele, o genro dele, ele tem filha mulher? Tem neto. A filha do seu Pedro Jacó que faleceu deixou filha, deixou neto. E o viúvo é filho de Antônio de Pedro Sabino, é Vavá. É o sanfoneiro. De Antônio, sabe, né? É. O senhor conhece Antônio de Pedro, né? Conheço. Antônio de Pedro, ele... Pedro Sabino, tu lembra Pedro Sabino? Não, eu não conheci Pedro Sabino, não.
Ó, eu também. Pai de Antônio. Eu peço para catar feijão, seu Manuel? Rapaz, você cata. Com a mão ocupada, né? Filmando, mas... É... Antônio de Pedro Sabino é um artista que nós temos no Mamoeiro. O homem faz tudo que o vaqueiro precisa para andar no mato. Faz peneiro, faz gibão. E arte em couro. Barra de chucar e precata. Senhor? Esse feijão, sabe que feijão é esse? É o Bastião? É não. Por quê? Esse feijão aqui é de um feijão que a gente plantava dele e desapareceu. E eu arrumei uma semente dele. Tá meio devagar, mas é da feijão canapu. É o canapu? É. Ixi, tá difícil, é gostoso. Nos anos 80, o pai plantava dele, mano. O feijão canapu. É. Tem a coisa, é graúdo, hein? Eu vi lá em... Aí. Peraí, deixa eu ver. Isso, deixa eu ver aqui. Eu vou os caras, eu sei quanto chá de estragado tem nela. Certo, enquanto o senhor desbuia, eu faço uma pergunta. O senhor vai cantar um menos uma musiquinha pra nós? Vou. Oh, rapaz. Tem esse caroço aqui, tá estragado. Aí. Tem o bom e tem o estragado. Aí eu tenho certeza que o seu Manelzinho vai desbuiar esse feijão, vai selecionar para plantar ano que vem. Tô mentindo? Deus quiser. Tô mentindo? Mentindo para você. Vai? Tá certo. Você planta lembrado daquilo que tem. Zé Maria, fala aí, Zé Maria. Diga, tá falando a verdade. Isso é uma maneira de seu Pedro Chacó interagir com a gente. Quando a gente tá, ele tá contando uma história, ele fica olhando pro cabo e diz: tô mentindo? Aí eu digo: não, tá falando a verdade. Bom, cadê o pé do canapu? É esse? É, esse aí. Ele não estendeu muito, então, não? Não, ele é estendedor, mas foi plantado já no fim de março. E você sabe, esse ano, o ano foi cheio de verão. É, seu pano, vamos embora. Eita, fazer um ribacão. Eu tenho em casa para fazer. Olha, olha que baixo bonita, senhor. É. Ei, ô seu Manuel, mas Deus é maravilhoso. É. Deus não deixa o homem desamparado, não. Deixa não. Ó, tem o galão, ó. Vai aproveitar. Estamos finalizando o programa já. Uma boa noite bem gostosa. Durmam bem, pessoal. Vamos agradecer a Deus por mais um dia de luta, mais um dia de trabalho. Louvado seja Deus, o Criador do Universo. Não importa de qual religião você é, mas vamos agradecer ao Todo-Poderoso, que criou os céus, a terra e o mar. Nós não somos perfeitos, nós estamos na luta, nós estamos na terra aqui pelejando com a vida, lutando, pedindo força e sabedoria ao nosso Deus Todo-Poderoso. Ele já tem 87. Pois é. Eu conheci Pedro Sabino, o pai de... Cunhado de... De Arquilinho. Cunhado de Arquilinho, de Inácio. Tu lembra de Inácio? Lembro. O pai de Raimundo Inácio, o pai de Zé Inácio. É. Sendo o irmão de Arcelino. É. Essa semana eu estava ali no assentamento Catolé. E um amigo, um senhor, falou em Arcelino, que Arcelino era tocador, né? É. Tocava zabumba. Ele gostava de falar. Arrantou em Cachoeira. Na Plata de Alagoas. Arcelino foi um artista do Mamoeiro, gente. Um artista mesmo. Artista de verdade. Animado, né, era o velho? Andar tava, não tinha choro, não. Cantava, né? Era. Pulava, cantava. Com 100 anos de idade, o homem cantando. Eita, menino.
Era muito amigo de Luiz Monteiro, prefeito de Verdejante, era amigo de todo aquele povo, amigo da gente, amigo do meu avô Antônio Domingo, amigo dos amigos. Esse Jacó, no tempo dele novo, ele trabalhava de noite e dormia de dia, não era? Era. Ele batia tijolo, né? Era, batendo tijolo. Olha o canapu aí. Pois é, que o padre Antônio compraram um veneno caro e as provarizaram aquele feijão, mas o inseto já tinha atacado. Sim, a música, eu já estava esquecendo. Vamos cantar, né? Vamos. Vamos. Lampião e Maria Bonita almoçava e jantava bem. Lampião na mesa do jogo. Não, não. Lampião acorda Maria Bonita, acorda e vai fazer o café. A polícia já está de pé. O dia já vem raiando. Oh, o dia já... Não tem problema não, vamos de novo. O dia já vem raiando e a polícia já está em pé. Lampião e Maria Bonita almoçava e jantava bem. Lampião na mesa do jogo e Maria Bonita na máquina de pé. Eita, parabéns, seu Manelzinho. Manuel Alves Ribeiro, direto de Verdejante, Pernambuco, para o Brasil e o mundo. Isso mesmo, gente, nós estamos numa terra muito fértil, nós estamos numa terra boa. Aqui se abriu um poço artesiano com 100 metros de profundidade, vai ter água boa, água cristalina, água mineral. Nós estamos em cima de um oceano, mas aqui o pessoal passaram muita sede aqui no passado, porque não tinha tecnologia, não tinha essa facilidade de hoje. A sede era demais. Bebi água do zuco que ficava guardada no zuco dos paus, do canelo de velho, em burana. O senhor chegou a beber? Não, eram os vaqueiros que iam pro campo e agado. Aí a sede apertava? Apertava e bebia. Aquela água podre? Podre. Bebia porque não tinha outro jeito. Bebia, coisava a mucunã, água da mucunã para beber, cortava assim um galho grosso da mucunã e aparava os pedaços e botava numa vasilha e aparava aquela água para beber. A sede tô enchendo demais. Eu vou lhe dizer uma coisa, não é brincadeira não. E aqui na barriga do cabo estava trabalhando, a água estava baixa, podia já dar pra mim. Agora não, agora está uma beleza, está d'água. Ó, tá uma provinha vingou, mas por tempo que bateu o verão. Ó, tô de um menino da associação, as tamboeirinhas, eu queria ainda canjica daqui. Até nós dias que era pra gente vir, ainda tinha meia aqui de assar, mas
um verão aí secou ligeiro, que se tivesse continuado chovendo, tinha milho aí ainda. Desse milho mais tardão. É um silêncio, é muito gostoso aqui, né? É. O senhor sozinho aqui, o senhor não conversa, caladinho, trabalhando? Trabalhando. O senhor não pensa em parar de plantar roça? Tom, enquanto eu for viver, eu tiver a coragem de andar, já está com o Por que o senhor não para? Não paro porque meu sonho é esse. Nasci, me criei na roça e eu dou valor ao trabalho da luta da roça. Eu paro até que na barriga, se tivesse um rancho, eu tinha quase passado a dormir até... Agora, hoje em dia, Tony, já na idade toda, não, mas se for que eu dormia assim, na barriga, eu durmo. Só. Dormi muita noite só, esperei pedra, esperava mais nada de Nequim, mais chuva, nada de Joaquim. Dormi, não pergunta tudo. Zezinho de Pedro, Sebastião, o pai de casa. Em roça de mim nessas areias, eu tinha que botar as pessoas para chorar, porque era de grilinho, era demais. Mariano, um dia desse feijão baixo, ele comprou um saco e meio de feijão lá, lá em Leandro, para inteirar o feijão da despesa que ele viu para cá. Ele comprou um saco e meio, diz ele que é limpo, é um caroço bonito. Pronto, agora chegou a hora de a gente dar a despedida aqui, e vamos se despedindo do pessoal. O Nordeste se vê aqui, o Sertão se vê aqui. Deus abençoe a todos. É isso aí, pessoal. Muito obrigado pela audiência. O seu Manelzinho não para de desboiar feijão, sempre desboiando e olhando. Então, gente, vocês assistiram mais um programa direto do Sertão Nordestino. E foi uma honra estar com o seu Manelzinho, estar com todos vocês, mostrando esse homem tão guerreiro, nosso amigo, nosso parceiro. Eu peço, aperta o dedo, deixa um super like, porque vai fortalecer o canal vai crescer e nós vamos seguir em frente. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, divulgue para os seus amigos, porque a gente vai retribuir tudo isso para vocês aí com as imagens do sertão. Seu Manelzinho, hoje foi um dia maravilhoso com o senhor. Muito obrigado. Maravilhoso e abençoado. Abençoado. Eita, que coisa boa, que maravilha. Então, agora nós vamos partir. Vamos chegando ali. E para você que está assistindo ou que vai assistir ainda daqui a algum tempo, hoje vocês viajaram, hoje vocês viram o que é a simplicidade. Aqui, gente, nós não combina nada, foi tudo espontâneo. Tudo isso que vocês viram do começo até o fim foi espontaneamente. E eu me sinto feliz fazendo isso.
Deus abençoe a todos. Obrigado pelo carinho. Sobre os comentários, a gente dá uma olhada. Não tem como a gente responder a todos, mas a gente vai analisando. A minha equipe está olhando, as minhas filhas, a Luana, a Camila, elas sempre cuidam, Fernanda, eu também. E Deus abençoe a todos e obrigado por nos desejar o bem. Obrigado por estar torcendo por a nossa família, pelo nosso povo, pela nossa gente. Mas eu queria saber nos comentários, eu vou dar uma olhada nesses comentários daqui a 8 dias. Porque eu quero ter uma noção até onde é que esse programa está chegando. Né, seu Anderson? É. Por exemplo, pode deixar só o nome do seu nome e o nome da cidade. Olha, eu estou aqui, por exemplo, em Balsas, Maranhão. Eu estou em Recife, Pernambuco. Eu estou em Jaboatão dos Guararapes, assistindo. Eu gostaria de saber onde é que está chegando. Qual é o país que esse programa está chegando, tá bom? Para a gente ter mais uma noção e a gente vai fazer também de vez em quando um alô, mandar um alô para vocês, tá bom? Frio gostoso. É, quando eu saí de manhãzinha de casa, ainda estava escuro e eu encontrei umas 10 cabeças de gado muito bonitas entre o Mamoeiro e o São Gregório. Um gado muito bonito, uma vaca que tem uma estrela branca na testa. E eu parei a moto e imaginei, eu digo, rapaz, esse gado deve ter se soltado de alguma roça por aí. Então, se você tem um rebanho de gado muito gordo, muito zelado e está sentindo falta dele, dê uma procurada para o lado do Mamoeiro, que eu vi um gado muito bonito, umas bezerras bonitas, desse tamanho assim, uns bezerros lindo, lindo, lá perto do Mamoeiro. Então, sempre informação. Eu ia fazer um vídeo, mas eles se espantaram e entraram na mata. Mas estavam dormindo no meio da estrada, ali no Forno Velho, lá do meu avô Antônio Domingos. Pessoal, tchau! Até o próximo programa. Ah! Já ia esquecendo, vou deixar uma musiquinha para vocês escutarem aí, viu? Composição minha, repórter matuto do canal Sertão Amanhã. Tchau, tchau. Viajante, por muitas fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, em frente à casa que vivia meu avô. Longe daqui eu vivia na tristeza, recordando o velho curral de gado e o terreiro da velha casa grande. Eu aonde eu fui criado, meu coração com saudade e alegria do velho tempo que já se passou. Ontem mesmo eu acordei imaginando nas farinhadas que fazia meu avô. Hoje aqui mora a felicidade e a alegria, só Deus sabe como estou. Homem simples e abençoado, tenho de herança o nome do meu avô. Iê, Moiana, vivo feliz nesta terra abençoada. Iê, Moiana, vivo feliz nesta terra abençoada. Um grande abraço do repórter matuto Antônio Rufino, do canal Sertão Amoeiro. Esta música conta um pouco da nossa história de vida aqui no sertão pernambucano. Um abraço a todos. Mundo afora eu já fui viajante, por muitas fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, em frente à casa que vivia meu avô. Longe daqui eu vivia na tristeza, recordando o velho curral de gado e o terreiro da velha casa grande. E o lugar aonde eu fui criado, meu coração com saudade e alegria do velho tempo que já se passou. Ontem mesmo eu acordei imaginando nas farinhadas que fazia.
fazia meu avô. Hoje aqui mora a felicidade, e a alegria só Deus sabe como estou. Um homem simples e abençoado, tenho de herança o nome do meu avô. Nesta terra abençoada, iê, boiada, vivo feliz nesta terra abençoada, iê, boiada, vivo feliz nesta terra abençoada, iê, boiada, vivo feliz nesta terra abençoada, iê, boiada,